Oi pessoal, tudo bom? Quanto tempo? Eu espero que estejam todos bem. Eu vim gravar um perfume que eu já tinha gravado um tempo atrás. Esse aqui é o Anais Anais, tá? Um perfume delicioso. Perfume que eu amo. Aí vocês vão falar, Renata, esse calor horroroso não tá muito bom para perfumes tão ricos na sua essência. Eu nem vou falar de notas, tá, gente? Porque nota tem um fragrante, tá? Todo mundo, né, já tá acostumado com isso. E eu queria mais falar sobre as sensações, né? E um descritivo de como eu vejo essa fragrância aqui. Eu tinha gravado antigamente, só que assim, eu já mudei muito, já mudei de opinião com relação a certas coisas. Os perfumes também mudaram, tá? Existem releituras, existem mudanças nas fragrâncias e eu acabava tendo um certo incômodo, o pessoal vendo os vídeos antigos e me fazendo perguntas como se fossem vídeos novos. Então é melhor recomeçar, tá? Então o que eu posso fazer é o seguinte, começar a gravar de novo e trazer gravações de perfumes que eu já tinha feito fazendo releituras, tá? Então, vocês não reparem não, gente, que aqui tem gato brincando, vocês sabem como é que eu sou. Gente, esse perfume, ele é um caso antigo de amor, né? Essa belezinha aqui, ele entrou na minha vida assim. Desculpa, gente, que eu não tá com tanta fluência mais, porque eu já não gravo mais um tempão. Mas até onde eu sei, entrou na minha vida uma vez que nós ganhamos esse perfume. Nós ganhamos esse perfume na minha casa. E eu, assim, novinha, devia ter, sei lá, uns 9, 10 anos, eu pegava esse perfume da minha mãe para passar, porque ele é simplesmente maravilhoso. Ele tem um floral muito rico, com predominância de flores brancas e flores assim. Vamos dizer rosa chá, tá? Por que que eu faço essa distinção? Porque quando você recebe um buquê e você sente o cheiro das rosas, se for aquelas rosas vermelhas, as rosas colombianas, elas têm um cheiro mais clássico daquele cheiro de rosa que nós conhecemos como cheiro de rosa. É um cheiro mais aveludado, mais denso, e é um cheiro até mais calmo mesmo. Tá? Esse aqui, ele tem essa coisa da rosa, mas ele tem, além de uma profusão de outras notas, ele tem tem flores brancas, tem outros tipos de rosa, tem notas verdes, né? E eu creio que tem aqui alguma coisa que nós entendemos como íris, né? Para dar o heliotrópio, para dar um cheiro de atalcado, tá? Um cheiro atalcado. Não sei se são essas as notas, mas assim, por essa descrição já dá para vocês terem uma noção de como mais ou menos assim a fragrância se desenvolve, tá? Então, se você não gosta de perfume atalcado, provavelmente você não vai gostar do Anaïs Anaïs, tá? Ele é um perfume da Cacharel, como todo perfume da Cacharel. Gente, eu sou meio fã, tá, da Cacharel. Porque eu acho que eles têm, assim, uma estrutura dos perfumes deles que são, assim, uma coisa deliciosa, uma coisa simplesmente incrível. É uma coisa bem europeia mesmo, sabe? E me agrada demais esse perfume, gente. Esse perfume, eu acho que ele é um perfume que compõe a roupa. Muita gente considera esse perfume como perfume de mãe, mas assim, eu acho que abraço de mãe, cheiro de mãe é uma das coisas mais maravilhosas do mundo, né? É aquele perfume que tem no céu, né? Então, eu acho que esse perfume, ele é incrível e ele é um dos cheiros eternos. Tem alguns perfumes aí que são eternos, aquele Dior do Beverly Hills, este daqui, Humanity de Calvin Klein. Aquele bonitinho, gente, que agora eu tô assim, com um tempo sem gravar, né? O próprio My Chance. Oh,
Chance. Chance do Chanel, né? Eu tô falando porque eu tô com o My Chance novo aqui, eu tô olhando ele e já tô querendo aproveitar pra gravar, mas enfim. É, esses perfumes que tem um jeito clássico, né? Clássico, uma coisa que nunca sai de moda, né? É, e eu acho que ele fica muito bom assim pra pessoas que têm uma vida mais formal, uma profissão mais formal, que frequentem essas reuniões assim de família. Eu acho que esse cheiro aqui é um cheiro de família quatrocentona e de fazenda. Eu acho assim, aquelas fazendas riquíssimas de café, eu acho tudo de bom. Esse cheiro aqui, até porque ele é um cheiro afrancesado. E se é um cheiro afrancesado, na época daquelas fazendas, todo mundo achava que a França, as coisas da França eram o máximo, né? As rendas francesas, modas francesas, fragrâncias francesas também, com certeza. Então eu vejo tudo isso num contexto. É, eu não tenho como dizer que esse é um perfume modernoso, esse é um perfume que você, como aqueles produzidos nos anos 90, que você acha ele meio andrógino, meio. É, fazendo um paralelo aqui, vamos dizer que esse seria o feminino do Kouros. Tem o Kouros, né? Que muita gente não gosta, eu amo aquele perfume, né? Kouros do Paco Rabanne. É, e esse daqui, ele tem aquele atalcado com cheiro de limpeza, uma pirâmide super complexa e ao mesmo tempo é um perfume que eu acho que é clássico também, não sai de moda. Apesar de ter gente que diz que é datado, que não aguenta, aquela coisa, né? Da geração que só conheceu perfume depois do CKB, CK One, ou então esses docinhos que tem aí de One Million, etc. É, se formou um gosto olfativo que eu não sei, o gosto até muda, né? É, conforme você for acostumando, você for experimentando, você for. É, vai chegar um ponto que às vezes perfumes difíceis, quando você prova, você até. Ah, hoje eu tô no ânimo de usar esse aqui. Esse aqui eu usaria hoje, apesar de ser um perfume mais difícil. Então, eu acho que esse perfume, mesmo que não te agrade no primeiro momento, ele pode te conquistar no segundo, porque ele é simplesmente maravilhoso. Isso é faísca, gente. Sai, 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 sai. Aqui em casa é assim, gente. Ai, meu Deus do céu. Eu fico até traumatizada com os meus gatos que passam aqui, às vezes eles. Sai daí, depois eu vou ficar pensando. Toda vez que eu ver o vídeo, eu vou lembrar, né, do gato, que nem o Lino, que ficava passando na frente da tela quando eu tava gravando. E agora não tá mais aqui, né? O Anakin também não tá mais aqui e eu fico lembrando disso. Mas, bom. Então, gente, este perfume aqui, ele é incrível. Você é um investimento seguro para você ter na sua coleção. Ele vai ser um perfume que sempre vai ser adequado para aquele dia frio, para aquele seu momento profissional, poucas quantidades. Se você mora numa cidade mais fria, ele é perfeito. E acima de tudo, ele tem essa afetividade, esse negócio do cheiro de mãe, que é o perfume floral, uma certa doçura floral, umas notas verdes, com fundo atalcado, que é aquilo que eu amo tanto, tá? É, não entra naquele jeito de perfume patricinha, que eu já mencionei aqui algumas vezes com vocês, que é o cheiro de uma menina mais jovem, mas, né? Enfim, não é esse estilo. Eu acho que esse estilo, assim, desse estilo nós temos até o Chloé de Chloé, outros perfumes que nós já conhecemos aqui, o Prada Infusion Diris, outros perfumes, tá? Bom, então é isso que eu já vou falar do Anaïs Anaïs. Espero que vocês que tenham conseguido me fazer entender. Espero que vocês gostem desse vídeo. Foi bom voltar aqui para falar com vocês. Foi bom voltar aqui para falar com vocês. Um beijo e até a próxima.